as povas, o ó do Borogodó, sabe por quê? Olha o hotel lindo que a gente tá. Olha que hotel lindo, coisa de chique, coisa de milionário. Mas olha, o ó do Borogodó, porque, ó, um carregador que serve quase em todo mundo. Não na Inglaterra, meu amor, porque Inglaterra é coisa de chique. E a gente tá aqui, já rodei nesse hotel todo, já perguntei. Não tem adaptador para esse tipo de tomada aqui. Então, o jeito vai ficar sem telefone, porque o meu telefone está descarregando. Vou usar minha câmera para gravar mais tarde, porque olha só o adaptador lá embaixo. É quadrado e eles não têm um adaptador para me usar aqui para me carregar meu telefone. Então, eu vou ficar sem telefone até chegar na Holanda. Só amanhã que eu vou ter um telefone, porque acabou o meu coração. Então, você vindo pra cá, já se informa de trazer um adaptador para usar aqui, que as tomadas daqui não é igual essas daqui da Holanda, sei lá da onde. Porque aqui no hotel eu não Brasil. achei, nem no Brasil, viu? Uó, uó do boró. Bom dia, povos e polvas. São 4 e 4 da manhã, 4:15 da manhã, mami disse. Caminhando. Aí eu tava falando aqui com a minha mãe que, meu Deus, 4:15 da manhã. Se fosse no Brasil, infelizmente, na nossa terra bonita, a gente não tava caminhando aqui no negócio desse aqui tão tranquilamente, não, povo. Tão tranquilamente, não, meu povo. A gente tava olhando para trás o tempo todo, correndo com medo de ser assaltado ou outra coisa. Mas deixa eu caminhar aqui agora. Nós vamos ver a rainha e o nosso príncipezinho que vai casar, né? Pense numa escada, macho. A gente tá indo pro céu. Tu adora muito alto. Povo, acho que a gente tá uns 20 metros de lá de cima. 20 metros, quase chegando no céu. Olha a altura disso. E agora que estamos na metade. É muito alto, gente. Incrível. Ai, que máximo! Estamos aqui, meu povo. Só que chegamos atrasada. Olha aqui. Que legal! Ver um casamento desse. Só falta o convite. Ué, pessoal, olha só o tanto de gente que tem aqui. A gente quase não tá mais se mexendo. E não tá conseguindo chegar a lugar nenhum. Óbvio. Assistindo em casa, bebendo minha aguinha, deitada no sofá. Tava legal. Ave, pessoal, olha isso aqui, como é que isso tá? Gente, não tem espaço pra nada, não tem espaço pra sentar, não tem espaço pra nada, meu povo. Olha só, e todo mundo querendo ver aqui no telão a hora que ele vai entrar, ó. Todo mundo matando um pedacinho aqui no chão. O povo que chegou, o povo pira com a rainha aqui. Aquele pedacinho ali é o telão entre as duas pessoas aqui. Aí o povo tá se matando aqui pra assistir um pedacinho, ó. Povo, eu desisti de ficar ali esperando acabar aí a cerimônia. Olha ali, ó. O povo tá tudo aí na frente assistindo. Desisti porque eu tô muito cansada. Tinha que ficar em pé o tempo todo ali, se esquivando assim, ó, de cabeça de lado pra poder ver um pedacinho da Megan. Aí eu vou ver na televisão lá em casa. Vou ver. Aí sentei aqui e tô esperando acabar ali.
Pessoal, olha só como a gente está longe, ó. Lá atrás, ó, é o castelo. Lá atrás, ó, é muito longe. Olha só onde a gente está. E aqui, ó, um monte de gente na nossa frente. Eles vão passar aí. Então eu espero que dê muito certo. Mais um dos truques aqui, ó. Um banquinho, coração. Entendeu? A gente é pequenininha, mas a gente entende. Então tem um banquinho para que a gente possa subir, ficar maior do que todo mundo aqui. A gente pode. Tá comendo, dando de diva, tá? Nós aqui no sol quente, né, mami? No sol quente, caindo os pés, indo atrás de uma estação. Meu Deus, eu não sei, eu acho que eu vou passar um mês sem andar. Eu não consigo mais, não. Minha bunda tá diminuindo aqui, porque, nossa, é muito, é chão. Chão, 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 mas ela tava racha, tava linda. Tava linda, acabou com as invejosas. As invejosas, tudo morreram hoje. De raiva da lindeza da neguinha. A bicha tava linda. E acha que Europa é tirar dinheiro na árvore, que todo mundo aqui é rico e milionário. É, não. Londres tem tanto pedinte, mas tanto pedinte. Tem até um pinguim, peraí. Olha a senhorinha aqui, ó, tipo, na cabeça pedindo, ó. Passou. Olha, pessoal, que bonito. Muito fofo aqui, viu, em Londres. Pena que eu não gostaria de morar aqui, não. Amo minha Holanda. Olha que coisa legal. Ah, queridos e queridas. Fui em bastante canto, acabei nem gravando porque o telefone descarregou, amor. E aqui não tem como carregar. Estou aqui no hotel, dando tchau pro hotel, porque chegou a hora de partir, voltar pra casa. Entendeu? Voltar pra vida de empregada, por enquanto, até eu me tornar rico. Então, meu povo, tô indo. Amei esse hotel. Demais. Vou falar pra vocês onde eu fiquei, viu? Vou botar aí embaixo. Que vale um pontinho. Não, vale vários pontinhos, viu? Então, eu vejo vocês. Até daqui a pouco eu vou continuar gravando até chegar em casa.